Atenção! Vai começar agora uma teleaula de processos de fabricação do curso profissionalizante. Este módulo tem um total de 80 aulas. Hoje, você vai assistir a teleaula número 28. Bons estudos! Na teleaula anterior, você conheceu uma operação chamada aplanamento. Viu que essa operação, pela quantidade de material a ser retirado, é um tipo de usinagem que só pode ser executada com o auxílio de máquinas. Agora você vai conhecer um tipo de operação que só pode ser feita manualmente, exigindo por isso muita habilidade do profissional para que o trabalho tenha um resultado satisfatório. Na teleaula de hoje, você vai aprender o que é a raspagem, e qual é a sua utilidade na indústria mecânica? Vai conhecer quais são as ferramentas e os materiais necessários para sua execução e vai ver passo a passo as principais etapas desta operação. Essa operação, a raspagem, também é conhecida como rasqueteamento. Como já foi dito, é um processo manual de acabamento realizado com o auxílio dessa ferramenta aqui, olha, chamada de raspador ou rasquete. Mas você deve estar se perguntando quando ela é utilizada, não é mesmo? Então preste bastante atenção, porque a nossa teleaula de hoje está apenas começando. Tudo bom, Nani? Só foi assim que eu pude. Eu não sei nem como te agradecer, viu? Recebi uma encomenda para dar acabamento um monte de peças como essa aqui. Hã? Me ajuda aqui a prender ela na morsa. Vou pra já, pode deixar. Você já tem alguma experiência com raspagem, não tem? É, tem um pouco. Bom, então a gente vai trabalhando e eu aproveito para te dar umas dicas. Ótimo, vai ser uma ótima oportunidade para me aperfeiçoar. E cara, essa peça aí parece que já foi usinada em máquina, hein, Nani? É, já foi sim, mas o processo de usinagem, ela sempre deixa assim estrias, sulcos ou saliências, né? É, para mim a olho nu parece que ela tá bem lisa. É, mas não tá não. Essa peça, ela precisa estar muito uniforme. E com a raspagem, ela vai ficar muito lisa. É, vamos dar uma olhada aqui, ó. Você raspa nesse sentido, ó. Sim. Ah, tá ok, vamos lá. Com licença, o que é que o senhor está fazendo? Ah, eu vou ter que pintar essa parede aí, né? Mas como essa parede aqui tem muitas camadas de outra tinta, então eu tô dando uma raspada nela, nas partes mais desiguais, né? Aí depois eu vou dar uma lixada nela, né? Pois é, lixar e raspar são atitudes até comuns no nosso dia a dia. Quem já pintou uma parede sabe que antes de passar uma demão de tinta, a gente precisa igualar a superfície. Pois então, na indústria mecânica, a operação de raspagem tem uma função semelhante, ou seja, igualar o mais possível a superfície. Você sabe que peças como as guias dos carros de máquina, por exemplo, vivem em constante atrito com outras superfícies. Se a peça tem muitos picos irregulares, mesmo que sejam difíceis de perceber a olho nu, o atrito vai diminuir a vida útil dessas peças ou comprometer seus ajustes. Com a raspagem, essas irregularidades dos picos, ou seja, dos níveis entre os vários pontos da peça, vão diminuir sensivelmente, aumentando assim os pontos de contato entre as superfícies. A raspagem vai auxiliar também na lubrificação da peça, mantendo uma película de óleo homogênea sobre ela, o que também vai diminuir o desgaste e contribuir para aumentar a vida útil dessas peças. Uma das características mais importantes da raspagem é que ela retira partículas muito pequenas da superfície da peça, cerca de 0,001 milímetro. Isso é muito menor do que os cavacos resultantes de um corte com lima. E como você já sabe, a ferramenta para raspagem é o raspador ou rasquete, fabricado em aço ao carbono ou aço liga extra duro. De um modo geral, essa ferramenta lembra uma lima. Na extremidade do raspador prende-se uma pastilha de aço rápido ou de metal duro, por meio de grampo ou de soldagem. Esse aqui, por exemplo, é o raspador chato. Esse tipo de raspador pode ou não ser curvado. Você vai usar um desses sempre que precisar raspar superfícies planas de mesas de máquinas ferramenta, barramentos de torno e réguas de ajuste. Quando precisar remover pequenas quantidades de material que já tenha sido usinado no formato desejado. Bom, mas não existe apenas essa forma aqui de rasquete.
Dependendo da operação que você for executar, você pode precisar de um tipo diferente. Por exemplo, se seu trabalho for retirar rebarbas de furos ou então raspar a superfície interna de um furo de pequeno diâmetro, é melhor utilizar esse aqui, o raspador triangular. Repare que a ponta do raspador triangular também pode ser diferenciada, de acordo com a característica da peça que está sendo raspada. Existe ainda esse aqui, o raspador de mancal. Ele costuma ser empregado na raspagem de mancais, para ajuste de eixos e em superfícies côncavas. Apesar de ser uma operação manual, o profissional pode contar com a ajuda de uma rasqueteadeira elétrica, na qual se fixa um inserto de tungstênio. Ela é usada em trabalhos maiores para diminuir o esforço físico do operador, mas continua dependendo de sua habilidade manual para fornecer um acabamento de qualidade. Uma outra coisa importante para você saber é que as arestas cortantes dos raspadores têm um desgaste rápido, por isso eles estão sempre precisando de afiações. Essas afiações são feitas em afiadoras como essa. A afiação deve ser feita no ângulo que está sendo mostrado por esta figura, ou seja, 93 graus. Mas é isso, Tito. Além dos raspadores, existem outros instrumentos que são muito importantes na operação de raspagem. São os elementos de controle. É, pelo jeito, esse aqui é um deles, não é não? Uhum. Esse daqui é o chamado desempeno de precisão. Desempeno de precisão? Bom, pelo nome já dá pra ver que ele serve para controlar se a raspagem está sendo realmente satisfatória. É isso mesmo. Com esse instrumento é possível verificar se a superfície que está sendo raspada está se tornando plana da maneira mais uniforme possível. O objeto é colocado contra a parte de cima da mesa. Pois então, Tito, além do desempeno de precisão, existem outros instrumentos para fazer a verificação da raspagem. Um deles é a régua de controle. Essa régua triangular também pode ser muito útil para a verificação de superfícies angulares. Certo, mas esse cilindro aqui também não tem essa mesma função? É o cilindro padrão. Ô Tito, o cilindro padrão também serve para a verificação das superfícies. Agora, para que essa verificação se dê de forma adequada, nós precisamos usar a tinta de contraste. Ah, essa aqui, não é? Essa tinta que a gente vê espalhada nas peças por aí. Exatamente. Com a ajuda dessa tinta, fica mais fácil localizar as saliências que precisam ser raspadas. Mas peraí, Silva. Essa tinta é o quê? É uma espécie de óleo? Bom, você pode usar zarcão em pó diluído em óleo ou então uma pasta de ajuste. Poxa, Ananias, mesmo a menor operação em mecânica é cheia de segredos e macetes que a gente tem que aprender, né? E o dever do profissional é justamente conhecer esses macetes e segredos para executar o seu trabalho o melhor possível. É. Quer dizer, não é só pegar o raspador e ir metendo bronca, não. Tem que ter uma técnica. Quer dizer, tem que respeitar cada etapa do processo de execução. É. Eu gostaria de ficar um pouco mais por dentro desse assunto. E você, não? O primeiro passo no trabalho de raspagem é a preparação da peça, eliminando a oleosidade da superfície a ser raspada. O segundo passo é o desbaste. Ele é executado com passadas longas, exercendo-se uma forte pressão sobre o raspador num ângulo de inclinação de 45 graus. A direção do trabalho do raspador deve variar com frequência a 90 graus, porque assim se percebem mais facilmente os pontos altos. A função do desbaste é eliminar as asperezas produzidas pela ferramenta de corte. Em seguida, é necessário determinar os pontos altos da superfície desbastada. Para isso, é preciso selecionar o elemento de controle, que vai depender da forma e do tamanho da superfície a raspar. Então, cubra a superfície necessária no elemento de controle com uma camada fina de tinta de contraste. A camada de tinta deve ser aplicada sem excesso sobre a superfície do elemento de controle. A superfície que vai ser raspada deve ser friccionada suavemente contra a superfície do elemento de controle com movimentos suaves. Para evitar o desgaste de uma só parte do elemento de controle, é interessante variar, de tempos em tempos, o local do friccionamento. Agora está tudo pronto para a execução da raspagem. Ela deve ser feita sobre as manchas apresentadas na superfície. E é importante notar que a qualidade do acabamento será tanto melhor quanto maior for o número de pontos em contato por centímetro quadrado.
Para se melhorar o aspecto final da superfície, podem-se raspar pontos em diferentes direções. Por fim, volte sempre a verificar a superfície que está sendo raspada com o elemento de controle escolhido. Repita os últimos passos da operação até obter o grau de acabamento desejado. Uma coisa que eu notei enquanto eu trabalhava, Ananias, é que no início da operação, vão se formando umas saliências esparsas, isoladas. E depois de várias raspagens, aparecem umas manchas. É, quanto maior o número de manchas, é sinal que a superfície raspada vai ficando mais perfeita. E aí é que entra a experiência do profissional. Claro. À medida em que essas manchas vão aparecendo e diminuindo de tamanho, o profissional, o operador, precisa ter muito critério para saber quando e onde raspar. É, mas esse critério aí só aparece com o tempo, né? Olha, foi muito bom ter trabalhado aqui hoje. Aprendi bastante, viu? E o que é melhor, na prática, né? É isso aí. A raspagem é um processo muito importante na indústria mecânica, principalmente na fabricação e manutenção de máquinas, uma vez que a perfeita lubrificação das suas partes móveis depende muito da boa raspagem das suas guias. É, mas o que eu queria agora é fazer uma boa revisão para fixar tudo que eu aprendi. Vamos nessa? E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você conheceu uma operação que só pode ser realizada manualmente, dependendo por isso mesmo da habilidade do profissional, a raspagem. Viu que a raspagem melhora o acabamento de uma peça usinada por uma máquina, aumentando os pontos de contato entre as superfícies e proporcionando melhor lubrificação. Aprendeu que o instrumento para essa operação é o raspador, e viu que o formato do raspador varia de acordo com o tipo de trabalho exigido. Constatou que, além do raspador, essa operação necessita de outros instrumentos, os elementos de controle, que vão ajudar a fazer o controle de qualidade da raspagem, isto é, verificar se a superfície está se tornando uniformemente plana. Por fim, examinou passo a passo o processo de execução de uma raspagem. Você viu nessa teleaula a importância da raspagem no universo da mecânica. Bom, por isso, é preciso que você estude essa operação com muita atenção. No seu livro de estudos, você vai encontrar exercícios preparados para que você fixe todas as noções que viu aqui. Então, bom estudo e até a próxima! Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho.